vamos lá. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita. E depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Acabou-se.